No último vídeo de teoria de Zelda que eu fiz, que era perguntando quem é o Happy Mask Salesman, o Anthony Alexandre comentou: muito bom esse vídeo, obrigado, cara. Uma dica para o próximo conteúdo, faça um sobre a First Lady Mask, pois ela também tem um mistério bem grande. Tipo, a ideia dela é ser uma divindade, mas em teoria as únicas deusas que existem na franquia são três deusas que criaram a Triforce. Ou seja, de onde você veio, essa máscara e por que ela tem o rosto do Link. Então, meu querido Anthony, o vídeo de hoje é sobre isso. É um vídeo de teoria e é um vídeo sobre Zelda. La creme de la creme do canal. Eu sei que vocês adoram. A junção perfeita. Espero que esse vídeo não flope. Mas antes eu queria pedir o seu like. Se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve. E se você já é inscrito, clica no sininho pra não perder nada. Sem muita enrolação, vamos pro vídeo. Primeiro de tudo, resumo básico para eu situar vocês. The Legend of Zelda, Majora's Mask, o Link cai em Termina, a máscara de Majora rouba sua ocarina e é basicamente um jogo onde você tem que coletar várias máscaras para avançar no game e derrotar o vilão final, que é a Majora's Mask. É o grande antagonista desse jogo. Aquela mascarazinha medonha que o Skull Kid dá aquele berro que estremece qualquer marmanjo de 30, 40 anos. Então, estamos no mundo de Termina, uma alusão aí a Alice no País das Maravilhas. A gente tem que dar um jeito de derrotar Máscara de Majora e parar, fazer com que a lua pare, né? Pra quem não sabe, a Máscara de Majora tem um poder suficiente pra puxar a lua pra cair em Termina. Isso é o resumo do resumo do resumo de Zelda Majora's Mask. Não vou me aprofundar muito na história do jogo em si, porque eu já fiz vários vídeos, já fiz vídeo de teoria, já fiz vídeo falando sobre o Link. Recomendo que você assista, se você não assiste meu canal, tem muita coisa sobre Zelda. Mas, vamos lá. Temos a batalha final e ela pode ser feita de duas formas. A primeira é com o Link equipado, tranquilo, você derrotou todos os outros bosses dos jogos, fez tudo o que tinha pra fazer, tá com o escudo espelhado, tá com a melhor espada, vai lá, desce o cacete na máscara de Majora, derrota ela, para o apocalipse, volta pra Hyrule, final feliz, ok, vambora. Mas tem uma outra forma da gente passar nesse final, não é um final alternativa, é o mesmo final, mas tem outra forma que ele pode ser passado, que talvez se você jogou The Legend of Zelda Majora's Mask quando era criança, você não se ligou, você não sabia que dava pra fazer isso. Nós temos uma mecânica de gameplay que é coletar várias máscaras ao longo do jogo, e se no final do jogo, quando você tá lá dentro da lua conversando com as quatro crianças, as guardiãs e com a máscara de Majora, você fizera os desafios delas lá na lua, você, entre aspas, paga pra fazer esses desafios com máscaras, você dá pras crianças as máscaras que você adquiriu ao longo do jogo, se você tiver todas as máscaras no final do último desafio, né, que daí vai ser a luta contra o boss final, a máscara de Majora te dá uma máscara chamada Fierce Deity Mask, ou Máscara da Deidade Furiosa. É essa máscara que ela dá. E um detalhe muito interessante, muito sutil, é que quando ela te entrega essa máscara, ela fala assim: vamos brincar de caça e caçador, e você é o caçador. Ela dando a entender que ela é a presa e você vai ser a caça. Fica implícito aí que a máscara de Majora nos diz que a Fierce Deity Mask é uma máscara mais sombria e mais poderosa do que a própria máscara de Majora. Então, a gente tem o antagonista, a Majora's Mask, que leva o nome do jogo consigo. É uma máscara medonha pra caramba, overpower pra caramba, e ela puxa a lua pra destruir uma cidade. Esse é o poder dessa máscara. E ela te entrega um poder mais sombrio e mais poderoso que ela. Essa é a Fierce Deity Mask, rodeada por muitos segredos até hoje. A Fierce Deity Mask, se você usa ela e luta contra a Máscara de Majora, a luta é totalmente diferente do que seria o boss final normal. Você limpa o chão com a Máscara de Majora, mas você arregaça. Que daí você entende por que ela nunca mais apareceu em nenhum jogo de Zelda. Ela não conseguiu, ela tá apanhando até hoje. Cara, a luta não tem graça, você quebra o jogo. Quando você usa a Fierce Deity Mask, você se transforma, uma transformação que usa o modelo 3D do Link adulto lá do Ocarina of Time, porém todo pintado com uma armadura massa bagarai e uma espada que é a Double Helix Sword, ou a espada de duas hélices. E, por exemplo, se você foca no inimigo, se você clica
clica ali o botão do... que é o botão pra dar o lock-on no inimigo, e você, né, dá a espadada no ar, ele solta uma hélice de energia que vai direto no inimigo, e isso em boss é um negócio... Na verdade, você só pode usar essa máscara em boss. Mas ele dá muito dano no boss. E você pode ficar spamando o botão, então soltar poder, soltar esses spins assim um atrás do outro, e em um minuto você acaba com o boss final do jogo. O boss que lançou a lua numa cidade. Você acaba com ele como se não fosse nada. Então, essa máscara acabou trazendo mais dúvidas do que respostas. Quem é a Deidade Furiosa? A gente não sabe. Ela tem vários símbolos que até aparecem ali no mundo de Termina, mas que não tem explicação, sabe? Não tem explicação. Você pode depois, né, de zerar, pode voltar nos outros bosses que você derrotou e usar essa máscara e lutar contra eles de novo. E, cara, ela é o negócio pra você rushar boss. Ela é muito forte, ela é muito quebrada. Assim como tudo em Majora's Mask, a gente nunca mais teve nenhuma menção, nenhuma explicação do que é essa Deidade Furiosa. A gente não tem nada sobre ela. Assim como não temos nada sobre a máscara de Majora, sobre o vendedor de máscaras e sobre todo o resto. Detalhe, essa máscara não é carregada pelo vendedor de máscara, pelo Happy Mask Salesman. Ela é entregue a você pela própria Majora. Então, é um poder tão medonho que até a Majora tava segurando, tava guardando, sabe? Que até a Majora tem receio. Enfim, vamos lá. Vamos pegar o que o Anthony e o Alexandre falou, que é... A ideia é ela ser uma divindade, mas em teoria as únicas deusas são as três deusas que criaram o mundo e a Triforce. Não, na verdade a gente tem mais deusas. Por exemplo, a deusa Ilia. Pra quem não sabe, ele tá se referindo às três deusas que criaram o mundo de Zelda. A história delas é contada lá no Ocarina of Time. E basicamente essas deusas são a Jin, Farori e Nairu, a deusa da sabedoria, da coragem e do poder. Mas nós temos a deusa Ilia, que é meio que uma descendente dessas deusas, e sim, a gente tem outras divindades dentro do mundo de Hyrule, ou Anthony. Quanto a isso, não tem problemas. As deusas principais são essas três, mas tem outros deuses ali abaixo também, sem problema nenhum. Porém, a gente sabe que Termina é um mundo paralelo, é um mundo diferente. Não tem Triforce lá dentro, não tem Hyrule. E a gente não tem nenhuma menção dentro de Termina sobre as três deusas. Então, assim como é um mundo diferente, há fortes indícios dentro de Majora, e tem várias teorias sobre, de que os deuses daquele mundo também são diferentes. Então, pode ser que a máscara da Deidade Furiosa seja tão poderosa quanto as três deusas. Mas ela é sim uma deidade, ela é uma divindade, cara. A gente vê muito disso na lore, no pouco de lore e no poder que tem ali. Eu acredito que, assim como as três deusas estão para Hyrule, nós temos outros deuses para Termina. E quem sabe Majora, a Deidade Furiosa, faziam parte ou fazem parte desse panteão, mas são entidades mais sombrias. Motivo esse que precisaram ser aprisionadas em máscaras. Só uma curiosidade, por que ela tem o rosto do Link? Anthony, não tem nenhuma explicação na lore sobre isso. Tem gente que fala que a Deidade Furiosa seria a versão do Link de Termina. Assim como todos os personagens ali de Termina têm a sua versão de Hyrule, porque são os mesmos modelos 3Ds, o Link também tem uma versão dele, que seria a Deidade Furiosa. É o espelhamento dele ali no aquele mundo do Doppelganger dele. Porém, eu acho que isso é meramente uma questão de economia. A gente sabe que Zelda Majora's Mask foi feito em apenas um ano após o lançamento de Ocarina of Time, e eles reutilizaram muitas coisas do Ocarina. Então, aqui eu acho que foi só uma questão de reutilizar modelo 3D. Tinha o modelo 3D do Link adulto dando sopa ali, vamos incluir ele no game, tá pronto. É basicamente o Link do Ocarina segurando a Big Goron Sword, o Fierce Deity, né? Então, eu acho que não tem nenhum motivo assim dele ter o rosto, a não ser o reaproveitamento de personagem. Acho que vai ter nada na lore explicando isso. Mas fato é que a Fierce Deity Mask é uma criatura obscura. A única conclusão que eu consigo tirar aqui é que ela é um dos deuses primordiais de Termina, assim como temos as três deusas em Hyrule. É a única conclusão que eu posso tirar. O poder dela era muito overpower, tiveram que aprisionar. É só isso que a gente consegue tirar da Fierce Deity. Se eu souber de mais teorias, eu trago aqui pra vocês. Mas por enquanto, é isso. É só isso que a gente tem. Por enquanto não, né? O jogo é antigaço. Mas isso foi a explicação aí, né, sobre a Fierce Deity Mask. Antes de eu encerrar o vídeo, eu queria falar pra vocês
Eu tenho um canal na Twitch, tá? Recentemente eu fiz live de novo, porém, eu pretendo trazer as lives que eu fazia na Twitch para o YouTube. A gente sabe que faz um tempo que a roxinha não tá mais rentável e pouco amigável para os brasileiros. Então, sim, eu vou fazer uma transição gradativa para o YouTube. No caso, eu vou trazer mais gameplays em live, tá? Gameplays e talvez até um just sharing, fazer uns reacts. Mas é um conteúdo um pouco diferente do que tem aqui no canal. Porque é o que eu faço na Twitch, tá? Eu não vou trazer nada de diferente do que eu já faço na Twitch. Só quero pegar o que tá lá, concentrar tudo aqui. Então, se você gosta de, né, além das teorias que eu faço aqui, se você gosta de live, se inscreve, me segue na Twitch, porque ainda vai ter umas lives por um tempo lá. Clica no sininho se você já é inscrito. Muito obrigado por toda a sua contribuição, por ser essa pessoa maravilhosa e até a próxima.